subindo a Concausa aqui na Secretaria de Assistência hoje. Uma reunião muito produtiva, onde nós fechamos uma parceria interessante para a gente ter aqui o Cine Mais Concausa, a gente ter também o Centro de Referência de Direitos Humanos, parceria da Concausa com a Secretaria Especial de Direitos Humanos do Governo Federal, de colocar aqui na praça, ampliar a oferta de serviços para a população queimadense. Enfim, essa é a parceria que a gente quer fazer aqui na Secretaria de Assistência Social. Eu não tenho dúvidas que essa entidade, que é uma entidade muito respeitada, tem muito a contribuir para a nossa cidade, tem muito a contribuir para a cidade de Queimados e para a política de assistência social e direitos humanos aqui no nosso município.